Nós teremos apenas duas chamadas. Apenas duas chamadas. A primeira luta já foi declarada. Então você tem que ir lá para a área de aquecimento para se preparar. Professores e técnicos, a área de aquecimento fica próximo ao ringue de Muay Thai. Obrigado. Atenção, última luta de boxe. Flávio Lucas, Flávio Baiano Tim, contra Davidson Silva, tanque dos Gigantes de Aço. Galera, é a última luta de boxe. Flávio Lucas e Davidson Silva, pode vir agora, rápido. Aperta mais, Luciano, aperta mais. São Flávio Lucas, Flávio Baiano Tim e Davidson Silva, tanque dos Gigantes de Aço. Última luta de boxe, é a última chamada para os dois, galera. Vamos agilizar e aparece no ringue logo aí. Atenção, atletas do kickbox, concentrar-se em frente ao banner do All Fight. Em instantes daremos início às competições.